Seja bem-vindo, bem-vinda. É hora de acalmar a sua mente, relaxar o seu corpo e renovar as suas energias. Encontre um lugar tranquilo e acomode-se confortavelmente. Procure se desligar dos ruídos externos, mantendo a sua atenção plena no som da sua respiração. Ouça a melodia do seu universo interior. Inspire e expire profundamente. Perceba que o seu processo de respiração lembra o barulhar das ondas do mar. Deixe essa melodia embalar a sua alma. A cada inspiração e expiração mais consciente, sinta sua mente se acalmando e o seu corpo iniciando um processo de relaxamento. Continue inspirando e expirando profundamente. A sua mente está cada vez mais serena. Todo o seu corpo entrando num estado de profundo relaxamento. Sinta-se leve, muito leve. E essa leveza te permite agora libertar a sua mente criativa. Visualize-se numa paisagem tranquila e bela, ao lado de Jesus. E enquanto você caminha ao seu lado, através da sua respiração, você absorve energia vital que nutre todo o seu corpo. Sinta essa energia preenchendo seu centro cardíaco, trazendo-lhe vitalidade, renovando os seus recursos internos. Nesse momento, todo o seu centro cardíaco começa a se iluminar e essa luz se expande por todo o seu corpo, iluminando todas as camadas do seu ser. Visualize-se agora caminhando ao lado de Jesus, completamente iluminado, iluminada por dentro e por fora. Sinta o poder dessa luz, ativando o potencial de autocura que reside nas profundezas de sua alma. Sinta a saúde e o bem-estar aflorando em você. Faça uma respiração lenta e profunda e sinta a paz que habita em sua alma. Se entregue plenamente a essa paz, a essa serenidade. Agora, repita mentalmente: eu sou paz. Eu sou saúde. Eu sou luz. Inspire e expire profundamente, sentindo as energias dessa afirmação vibrando em cada célula do seu corpo, atuando na projeção de uma vida mais saudável
tranquila e feliz. Muito bem, agora prepare-se para iniciar a sua caminhada de volta. Pouse a sua consciência na respiração. Faça uma respiração lenta e profunda, desejando retornar seguramente. Sinta-se retornando para o ambiente físico em que você se encontra. Quando desejar, desperte, permanecendo na paz e na proteção de Jesus. Até o nosso próximo encontro.